Bem-vindos a mais um podcast relativo à análise de poemas de Camões. Neste podcast vamos analisar a cantiga Verdes são os campos. Primeiro, vamos começar por ouvir uma versão desta cantiga musicada por Zeca Afonso no álbum Traz Outro Amigo Também, de 1970. Verdes são os campos da cor de limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tendes, de ervas os mantens, que traz o verão. E eu das lembranças do meu coração. Isso que comeis não são ervas, não, são graças dos olhos do meu coração. De ervas os mantens, que traz o verão. E eu das lembranças do meu coração. Verdes são os campos da cor de limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tendes, e ervas os mantens, que traz o verão. E eu das lembranças do meu coração. Isso que comeis não são ervas, não, são graças dos olhos do meu coração. O poema é uma cantiga cujo modo estabelece uma comparação entre a natureza e os olhos da mulher amada. Os olhos da mulher amada são verdes, tal como os campos e o limão. Nas voltas, o sujeito poético apresenta um cenário bucólico, um campo verdejante onde pasta um rebanho. Do mesmo modo que as ovelhas se alimentam de erva, o sentimento amoroso do sujeito poético permanece vivo através das recordações da mulher amada. Ao observar os campos verdes, o sujeito poético recorda a beleza e graciosidade dos olhos da sua amada. O sujeito poético estabelece uma relação entre os campos e a amada. Desta forma, os campos são o ponto de partida para a recordação da mulher, pois há uma semelhança entre a cor dos campos e os olhos da amada. Para além disso, se por um lado os campos alimentam e dão vida aos animais, por outro, a amada também mantém o sujeito poético vivo, através das recordações que este tem dela. Para finalizar, há uma projeção e posterior união entre a amada e a natureza. A presença da cor tem um valor simbólico na construção desta cantiga. A cor verde é símbolo da natureza, que é o elemento de comparação com a amada. Para além disso, é tradicionalmente o símbolo da esperança. Dado que a separação causa sofrimento, verifica-se então o desejo, a esperança de reencontrar a mulher amada. A cor dominante é o verde, identificado direta ou indiretamente através das ervas. Desta feita, a beleza do campo verdejante é identificada com a beleza dos olhos da mulher, que é enaltecida. Passamos agora aos sentimentos que dominam o sujeito poético ao longo da cantiga. Verificamos que o sujeito poético se revela, acima de tudo, apaixonado, pois a natureza o faz recordar as características da amada. Também se demonstra nostálgico e saudoso, já que vive de recordações do passado e não do presente. E ainda bastante triste e incompreendido, mas acima de tudo sempre apaixonado, porque os outros, neste caso a natureza, não o compreende. As saudades são muitas e tudo o que o sujeito poético afinal são apenas recordações. Há 3 palavras bastante significativas nesta cantiga. Assim as palavras campo, ovelhas e gado relacionam-se com o tema, já que assim se apresenta o destinatário ou destinatários deste lamento, o campo, as ovelhas e o gado, pois o sujeito poético dirige-se a estes elementos.
Primeiro começa por invocar o campo verde que se estende de forma bela, mas passa logo de seguida para as ovelhas, que estão tão próximas dessa beleza verde. O sujeito poético deixa-lhes um recado, ao lembrar-lhes que, se por um lado elas se alimentam por causa dessa verdura que o verão torna possível, por outro lado o sujeito poético alimenta-se, vive, por causa das lembranças e das memórias que tem da amada. Pressupomos, portanto, uma relação dominada pela saudade, pela tristeza e pela nostalgia. De seguida, o sujeito poético dirige-se ao gado no geral, que não tem consciência da realidade do seu sofrimento. O sujeito poético, de uma forma exagerada, através da hipérbole, projeta a amada na natureza, assumindo que, sem se dar conta, o gado come a graciosidade dos olhos da amada. Ao longo da cantiga, temos uma comparação que se vai tornando cada vez mais evidente aos olhos do sujeito poético, entre os olhos da amada e o campo. A repetição do advérbio de negação não transmite um tom de oralidade ao poema, e temos a certeza de que o sujeito poético está convencido desta projeção da amada na natureza. No final da composição poética, os campos já não são como os olhos, afinal, os campos são os próprios olhos verdes da amada. Em conclusão, a mulher tem olhos verdes da cor do limão, é bela, causa a verdura bela dos campos, é graciosa, pois afinal não são de ervas que os animais se alimentam, são das graças dos olhos da mulher. Provoca as saudades e lembranças no sujeito poético, provoca alegria e contentamento na natureza. Assim, o sujeito poético demonstra admiração por essa natureza, demonstra também recordação e saudade pela mulher que mantém de lembranças. Acima de tudo, demonstra amor, enquanto a amada se apresenta como o seu coração. Desta mulher resulta a verdura para os campos, o pasto para as ovelhas, a alegria e o mantimento para os gados e a recordação e saudade para o sujeito poético. Este poema retoma aspectos característicos da poesia tradicional, tanto a nível formal como temático. A nível formal, verificamos que se trata de uma cantiga em redondilha menor. Apresenta um mote de 4 versos e 2 voltas com 8 versos. Nas voltas, encontramos a repetição do último verso do mote no final de cada uma. Os versos são pentassílabos. Quanto às linhas temáticas, depois de termos analisado o seu conteúdo, confirmamos a presença de temas como a saudade, o elogio à beleza da mulher amada e a apresentação das características dessa mesma mulher, os olhos claros e a sua graciosidade. Associado ainda, verificamos a presença do bucolismo, com referências à natureza, aos campos, às ervas, às ovelhas, ao gado e ao pasto. Para terminar, é a simplicidade, a trivialidade e a banalidade dos elementos que estão na base da inspiração poética, os campos verdes. E aqui termina a análise da cantiga Verdes são os campos.